Mas então, né? Coloquem a folha embaixo aqui do papel. Oi, Samuel. Pode ser folha de caderno? Ou... Pode ser o caderno de vocês. Mas pode ser a folha de caderno, tirar também. Tá? E coloquem, então, a folha embaixo, a folha da planta embaixo e a folha em cima, folha de papel em cima. Coloca a folha desse lado ou desse lado? Então, boa pergunta, Sofia. É legal que você faça a parte de trás da folha. Tá, com essa daqui, então. Você registra a parte de trás da folha. Isso, a sua tá ótima, Sofia. Parece que tá bem. Então, a parte de trás, tá? A parte mais clarinha. Essa folha tá boa. Ah, não sei se é clara ou escura. No seu caso, parece que é clara. Na frente da câmera, deixa a prof ver. Segura assim o cabinho, meu amor. É, eu tava falando com a Duda. Não, com a Ana. Isso, perfeito, Duda. A parte de trás. Essa aí. Parabéns. Tá? E daí a gente começa a passar o tipo de cera. Todo mundo já fez isso alguma vez na vida, né? A gente vai fazer de novo. Depois a gente vai ver por quê. Eu fiz, prof. Por cima do lugar que tá a folha? Onde passa? Aham. Folha de papel em cima da folha planta. E começa a passar o giz de cera. Mary Mary, bom dia. Você tá com a sua folha de planta aí? Folha de papel. Sim, eu sim. Isso, sou. A minha também tá pronta, ó. Eu peguei a minha folha, planta, passei o giz de cera e ficou assim. Isso, Natália. Legal, perfeito. Quem mais fez? Eu fiz, só que eu não tenho câmera. Ok, não tem problema. Deixa aí de ladinho. Legal, Ana. Uhum. Agora a gente vai deixar essa folhinha descansar. Tá? Primeiro eu quero ouvir... Nossa, que coisa mais linda! Fica muito bonitinho, fica a marca da folha. Fica muito legal também, é que agora você já tirou, né? Mas para quem quiser fazer mais uma vez, ó, a gente entrando agora, fazer com várias cores. Mais de uma cor. Lulu, bom dia! A gente está fazendo aquela experiência com a folha planta, e a folha de papel e o giz de cera. Tá? Que a gente tá... tinha uma folha bem pequena. Não tem problema o tamanho. Dentro na folha de papel tá ótimo. Mas como é que é pra fazer? Como é que é pra fazer? Você põe a folha planta em cima da mesa, a folha de papel em cima da folha planta e passa o giz de cera ou lápis de cor ou lápis de escrever. E fica assim, ó, Giba, eu fiz outra agora, vermelha com amarela. Para passar várias cores por cima da mesma folha, da mesma coisa. Ah, mas se você quiser, meu amor. Se você quiser fazer outro de novo. Foi, Gabi, deixa eu ver como é que ficou. Dá para ver, uhum. Mas saiu uma aguinha da folha, né? É que eu acabei de pegar ela fora, daí tá saindo uma coisa verde. Aham, não tem problema. Que machucou a mesa. Depois vai ter que passar um alquinho. Tá dando certo, Giba? É, mais ou menos, né? Porque a folhinha é bem pequena, é a única mais seca que eu achei. Legal essa folha. Lulu, tá conseguindo fazer? Lulu, Luísa. Então. O quê?
Vamos ensinar uma passada para eu pedir uma folha planta para vocês trazerem? Sim. Então, agora chegou o momento de passar a folha planta, apoiar em cima da mesa a folha planta, colocar a folha, papel ou o caderno em cima da folha branca planta e passar o giz de cera em cima. Isso só dá certo com as plantas duras, né? Porque com aquelas plantas molinhas não dá, né? Depende que planta molinha você está se referindo. Que folha, sabe, boleta? Tem, não sei, é tipo hortelã, sabe? Aquelas folhas. Dá. É bem fazendo com manjericão e tá dando. Prof. A folha tem até aroma. Pode ser lápis normal, lapiseira, Luísa, tranquilo. Prof, se passar mais de levinho fica melhor. Olha esse vermelhinho aqui que eu passei bem de leve. E com giz de cera deitado. Legal, Duda. Vi, Vitória. Bem legal. Não tá dando certo? Samuel conseguiu a folha? Não amassou tanto que ficou lisa. perdeu todas as ranhuras. Tá. Amores, agora a gente vai guardar esse desenho aqui porque a gente já vai continuar com ele. Antes, eu quero mostrar aqui para vocês uma apresentação que eu fiz. Tá? Que tema, que assunto que a gente começou a trabalhar na última aula? Água, com aquele videozinho, né? Então, reparem que hoje, nessa apresentação aqui, a gente vai ver algumas outras características da água, tá? Quando a gente fala de ciclo da água, eu também posso chamar de ciclo hidrológico, tá? E daí, naquele vídeo que a gente assistiu, a gente viu que as águas eram bastante usadas, né, para várias funções, certo? E as águas, a água, né, naquele vídeo também, ela era exposta nos três estados, né, no estado líquido, no estado gasoso e no estado sólido, tá? É importante a gente saber, gente, que agora, nesse exato momento, tá? Inclusive hoje, que está bastante úmido, tá? As águas, elas estão em constante circulação, tá? Ou seja, tem o sol, né? A gente nunca pode esquecer no ciclo hidrológico do sol, da interferência do sol, tá? Ele tá fazendo com que águas evaporem, certo? Estejam no estado gasoso e estejam subindo, compondo, então, as nuvens, para que mais tarde, né, ela ganhe o estado líquido, certo? E chova, certo? Em outros lugares do planeta, essas águas estão em estado sólido. Isso está em constante movimento, em constante circulação no mundo todo, tá? É claro que nas regiões desérticas, bem menos, certo? Mas a gente não pode esquecer, então, da ação do sol, tá? No mundo todo, tá? A gente tem água por tudo quanto é lado. Né? A gente, inclusive, conhece o planeta Terra, né, como o planeta Água, porque mais de 90% dele, né, é composto por água. Mas água do quê, galera? Água dos oceanos, principalmente dos oceanos Atlântico, Pacífico, Índico, certo? Oceano Glacial Ártico, tá? Para falar alguns aqui. Ou então, mares. Tá? Então, a maior parte da água no mundo, tá, está disponível para a gente, ela é salgada. E daí, ela não atende a nossa necessidade enquanto sociedade. Pode falar. Pode falar, eu não entendi quem estava falando. Eu terminei o meu já, aqui, ó. Ah, massa. Então, presta atenção aqui, depois a gente continua aí com o desenho. Boa, Giovanni. Que bom que você tá na aula. Então, por ser salgada, né, e por ser muito difícil o processo de dessalinização, o que é dessalinização? É tirar o sal da água, tá? Por ser muito difícil e caro esse processo, tá?
A gente não tem, né? A gente tem que cuidar do que a gente tem de água doce, né? A água doce que a gente tem disponível, então, ela está nos rios, certo? Ela está nos aquíferos, né? No meio daqueles sedimentos, daquelas pequenas pedrinhas, né? Dentro da terra, certo? No mundo todo, né? Por conta dos climas, por conta das latitudes que variam, certo? Por conta, inclusive, de áreas com mais florestas ou com menos florestas, tá? A gente tem diferentes paisagens, tá? E muitas paisagens, elas são desérticas. Então, no deserto, a gente vai encontrar bem menos água. A gente vai perceber que a umidade que normalmente vem do mar, certo? Ela não alcança, não chega no deserto, tá? Em outras áreas que a gente tem florestas, como a floresta amazônica, como a floresta atlântica, né, para citar algumas, a gente vai ter muita água, porque a gente sabe que acontece uma transpiração da planta também, né, uma evapotranspiração das plantas, certo? Então, as águas, elas estão no mundo todo, tá, mas elas são distribuídas de maneiras diferentes, tá? Diferente porque em muitos lugares, né, ela existe sim, mas ela é salgada, ou em muitos lugares elas existem em pouquíssima quantidade, porque são regiões que são desérticas, são regiões que são semiáridas, né, inclusive com esses nomes de clima, clima desértico ou clima semiárido, tá? Quando a gente fala, então, de água doce, de água disponível para a gente utilizar, tá? A gente percebe que existem bacias hidrográficas, né? O que é bacia hidrográfica? Lembra que hidro é água, né? Tem a hidroginástica, que é a ginástica dentro da água, né? Quando a gente fala de bacia hidrográfica, é uma região, tá? Que ela é composta por rios. Tá? Normalmente tem um rio principal e os afluentes, tá? Os rios que derivam desse rio principal são chamados de rios afluentes. E tudo que está ali ao redor daquele rio, tá, faz parte da bacia hidrográfica. Por exemplo, tá, aqui no sul da ilha, a gente tem o rio Tavares, tá? O rio Tavares, né, ele... ao redor dele, tá? Tem muitas casas, muitas construções, né? Tem lojas, certo? Então, toda essa região, tá? Ao redor do rio Tavares, é uma bacia hidrográfica, tá? Só para fazer uma referência aqui para a gente, tá? As bacias hidrográficas, pessoal, ela tem um limite, tá? O limite dela é chamada de divisor de água. Tá? Eu vou pegar uma bacia e já volto aí, gente. Um minutinho. Aqui. Tem uma bacia, tá? Literalmente uma bacia, tá? Limite da minha bacia é isso aqui, ó. Não consigo colocar mais água nessa bacia do que aqui, porque esse aqui é o meu limite. Então, o limite da minha bacia hidrográfica, tá? Ela vai ser essa porção que ela é mais alta, tá? Essa área mais alta, da bacia hidrográfica, tá? Vai ser o limite, vai delimitar, tá bom? Essas partes mais altas vão delimitar, tá, o caminho da água. Imagina aqui, tá? A minha mão é um morro, tá? Aqui, o limite, a parte mais alta do meu morro, ele vai ser um divisor de água, tá? Por que, prof, divisor? Imagina que essa outra mão é uma chuva, tá? É uma nuvem que tá fazendo chover. A chuva que cai aqui, ela vai se dividir,
ela vem um pouco para cá, um pouco para cá, um pouco para cá e um pouco para cá. Então, por isso que essa parte mais alta, ela é um divisor de águas. E daí, essa chuva que cai aqui, ela vai abastecer os rios desse lado, os rios desse lado, desse e desse. Tá bom? Tá claro, sim? Pode falar. É tipo uma piscina, né? Tipo, a borda é o divisor, assim. Aí, tipo, vamos dar exemplo. Chuva cai, aí a água cai na piscina e, tipo, não passa da borda, assim. Isso, não passa da borda. Mas tem o que fica pro lado de fora, assim, pro piso, né? Pro deck, enfim. E daí, imaginando que, né, o deck ou o piso da piscina, tá? Fosse um outro, fosse um rio, né? Aquela ali seria uma outra parte de rio. Tá? Eu tenho aqui um modelinho também que eu fiz de massinha de modelar, tá? Imaginando que isso aqui é um morro, tá? O limite, o divisor de água vai ser isso aqui. O que eu estava explicando com a mão, eu estou explicando aqui agora, tá? Prof, sobe um pouquinho o objeto que não dá para ver. Isso, sim. Melhorou? Então, se chove aqui, né? A água vai escorrer por esse lado aqui, ou por esse lado aqui, tá? Então, o lado de cá vai ter uma bacia hidrográfica e o lado de cá vai ser outra bacia hidrográfica, tá? Pessoal, agora a gente pega a nossa folhinha, o desenho da nossa folhinha. Eu gostaria que vocês identificassem agora, com o que a gente pode comparar essa folha aqui? A raiz de uma árvore? As o que de uma árvore? A raiz ali, dentro da folha, parece que tem umas veinhas, sabe? Com os processos. Eu poderia comparar. Com as veias do corpo, poderia comparar com as raízes da árvore, mas com o que mais? Vou fazer uma relação aqui bem doida, só para puxar o saco do professor. Parece. Parece. Vai lá, puxa o saco. Vou fazer uma relação aqui. Parece que o lápis seria tipo a chuva, daí as raízes, as coisinhas, a folha seria as pedras ali dentro, que estão escondidas ali dentro do morro. Não passou. Daí depois, quando a gente passa o lápis, que é a chuva, a rocha vai saindo de dentro da terra e daí ela se mostra. Vixe, a Sofia foi super longe. Mas tá, foi feita a relação. Mas será? Mais alguém quer falar? Eu. Eu ia falar uma coisa parecida com o que a Sofia disse, né? Mas eu ia falar que parece com um processo de erosão, que é como se fosse um fóssil que ficou marcado. Tá. Legal. Quer dizer, a pessoa falou tudo. Eu não vou... Legal aí as relações que vocês fizeram. Eu vou dar mais continuidade para ver se aparecem outras coisas aqui nessa folha, tá? Continuando aqui com bacias hidrográficas, né? A gente tem rios no mundo todo. A gente tem bacias hidrográficas no mundo todo. Eu dei um exemplo aqui do nosso bairro, que é o Rio Tavares, né? Mas a gente tem a bacia do Rio Vermelho, que fica ao norte da Ilha de Santa Catarina, né? A gente tem a bacia do Rio Paraná, tá? O rio Tietê, não sei se vocês sabem, né, que passa no meião da cidade de São Paulo, tá? Ele vai desaguar lá na bacia do Paraná, no Rio Paraná, que faz parte da bacia do Paraná, tá? Enfim, no mundo a gente tem vários rios importantes. Acho que o mais importante de todos, que a gente conhece muito, né, é o rio Tigres e Eufrates, né, que localizado no Oriente Médio, enfim, que foi muito importante para a civilização humana, né, mas a gente tem a bacia do rio Nilo, né, no continente africano, por exemplo, tá, a gente tem bacias hidrográficas, aqui eu coloquei a sigla de BH, tá, bacia hidrográfica,
do rio Amazonas, tá? Do rio da Prata, do rio Mississippi, fica nos Estados Unidos, do rio OB, do rio Níger, tá? Rio Nilo e Congo, que ficam no continente africano, tá? E dos rios Chad, Lena e Yenisei, que ficam na Ásia, tá? Só para trazer alguns exemplos aqui, tá? Gente, como nós somos antropocêntricos, o que, que é isso, né? O homem é o centro de tudo, o homem é o mais importante na natureza, né? A gente tem o costume de nos achar mais importante do que uma árvore, por exemplo, né? E por isso que a gente corta a árvore para fazer lenha do tronco dela, né? Então, quando a gente tem esse pensamento antropocêntrico, esse pensamento utilitarista, tá? A gente começa a olhar para as águas, principalmente dos rios, com a utilidade dela, com os usos, para o bem que ela pode fazer para mim como ser humano, como homem, né? Como sociedade. Tá? E daí a gente pensa que os rios, eles são importantes para irrigação, irrigar cultivos, né? A gente viu que inclusive tem o arroz irrigado, né? Quando a gente estava trabalhando agricultura, lembram disso? Para irrigar cultivos, né, plantações, para navegar, né, olha a importância da navegação para nós, seres humanos, ocuparmos diferentes territórios, né, a água é importante, então, né, para gerar energia, porque daí a gente constrói hidrelétricas, certo? Ou a água é importante para a dessedentação de animais. O que, que é dessedentação? É matar a sede, uma palavra bonita para matar a sede, tá? De animais. Então, eu vou pegar a água do rio, vou colocar num pote para a minha criação de gado, para a minha criação de galinhas, enfim, certo? Então, eu começo a perceber um rio com as funções, com esses usos que ele pode me dar, com essa importância que ele pode me dar. Tá? Se é um rio de planalto, um rio cheio de acidentes, eu vou utilizar para gerar energia. Eu vou instalar uma turbina aqui na parte de baixo, tá? Para quê? Para aproveitar essa diferença aqui de gravidade para essa água girar a turbina. Se é um rio plano, retinho, né? Eu vou aproveitar para quê? Pra navegar. Tá? Ele vai ser importante para a navegação, tá? E vai ser muito mais fácil também para eu pegar essa água com uma mangueira e molhar todo o meu cultivo, matar a sede dos meus animais, certo? A gente percebe alguns problemas nos rios e nos mares? Sim, percebemos, né? E era para eu ter perguntado isso antes de mostrar os slides para saber a opinião de vocês, né? Mas a gente vai perceber que quando a gente, que problemas são esses, né? Quando a gente liga com as mangueiras, né? Quando a gente pega essa água de rios, de cachoeiras, em alguns momentos tem vazamento, né? Então, em alguns momentos, essa água, ela deixa de ser aproveitada, tá? Esse é um problema e acho que, comparado com os outros, é até um dos menores. Então, vazamento dessa água, tá? Outro problema é o lixo, né? Tem gente que come um papel, uma bala, né? Joga o papel no chão e esse papel vai acabar indo para a boca do bueiro, né? Que pode causar inundação ali naquela rua, próxima àquela boca de bueiro, mas que também pode chegar num rio, né? Porque do bueiro, todas as águas que passam por dentro de um bueiro da rua, né? Chegam num ponto final, que é um rio ou um mar, tá? Então, vai chegar num rio ou no mar, né? Por isso que eu escrevi aqui corpos d'água, porque corpos d'água pode ser uma lagoa, um rio, um mar, tá? Um lago. Sofre por contaminação, tá? O problema é esse, contaminação por esgoto doméstico, tá? O que, que é o esgoto doméstico, gente? Quando eu lavo louça, eu uso detergente, tá? Ou sabão, né? E toda essa água que vai do ralo para baixo da minha pia, tá? Ela deve ser tratada. Ela não pode cair diretamente num rio. Mas tem alguns lugares que não é tratada, que cai diretamente num rio. Então, todo esse detergente,
ele vai acabar indo para o rio e vai acabar comprometendo, né, as espécies vivas, né, os micro-organismos ou até mesmo peixes que vivem nesse rio. Tá? Pior ainda, se for do ralo, enfim, ralo do chuveiro também vai ter muito sabão, sabonete, né? O ralo da pia do banheiro vai ter pasta de dente ainda, né? Mas se for ainda do vaso sanitário, eu vou ter muita matéria orgânica. E isso vai fazer muito mal, então, para esse rio, para esse lago, para esse mar, onde vai chegar essa água se não for tratada, tá? Então, isso seria o esgoto doméstico, tá? Quando eu tenho a contaminação por o esgoto industrial, né? Na indústria, imagina que, tomara que quando você estiver na oitava série, no oitavo ano, a gente conseguir lá visitar uma fábrica de jeans, a Daimler, tá? Eu levei outro ano eles para fazer uma aula de campo lá, na Daimler, e sua aula está sendo gravada? Tá, sim. Obrigada. E a gente viu que para tingir o jeans, tá? Tem muito jeans que é tingido, que é mais, uns são mais claros, outros são mais escuros, né? Mas que esses jeans recebem tinta, tá? Então, quando a gente foi ver o esgoto que é gerado, né? As águas que são geradas, né? Da indústria, da fabricação do jeans, que eles têm que tratar e eles tratam bem legal, tá? É uma água azul, tá? Porque eles acrescentam tinta na água normal, certo? Para manchar o jeans, para fazer um jeans mais, um azul mais forte, mais claro, enfim, tá? Então, só para trazer um exemplo aí de águas que são poluídas, né, por contaminação industrial, que podem ser poluídas quando não são tratadas, tá? Não estou falando que todo mundo aqui polui com esgoto doméstico, nem que todas as indústrias fazem isso, tá, gente? Estou falando que podem ser quando não são tratadas, tá? Ou ainda agropecuário, né? Imagina uma grande granja, né? Você tem pintinhos, você tem galinhas, você tem patos, tem marrecos, né? Imagina que eles perdem penas, né? Eles fazem cocô por tudo quanto é lugar, né? Ou seja, matéria orgânica, se você jogar aquilo lá num rio de qualquer jeito, você vai comprometer toda aquela água, tá? E o pior, toda a água da bacia, tá? Hidrográfica, tá? Quando você planta soja, que é uma soja transgênica, e você tem que usar um defensivo químico, um agrotóxico, certo? Você vai com o spray, né? Então, molhando todo aquele cultivo de soja, e aquele spray, quando chove, ele vai ser infiltrado no solo. E aquela água lá subterrânea pode chegar num rio e pode contaminar toda uma bacia hidrográfica, tudo que está para baixo daquele rio, certo? Além disso, muita gente que perfura poço, tá? Não é autorizado sair perfurando poço, tá? Você precisa de autorização. Então, tem gente que perfura poço, né? São poços clandestinos, né? Tem alguns rios que perdem as matas que tem ao redor e acaba acontecendo assoreamento, né? O que, que é isso? É a terra que está na margem do rio cair para dentro do rio e assorear, ficar cheio de areia, tá? Mais areia do que água, né? Ou seja, gente, a gente tem que sempre lembrar que a água é de todo mundo, né? Que para evitar que esses problemas aqui aconteçam, a gente tenha educação, né? Ou seja, ensine de fato como tem que fazer, certo? E ainda assim, fiscalização dos órgãos ambientais competentes, né? Órgãos ambientais que são da esfera municipal, estadual e federal, beleza? Estão me ouvindo bem? Eu estou ouvindo um chiado aqui. Geralmente é normal. Então tá. Não fazendo barulho, mas dá pra ouvir. Ó, Tu começou a explicar de tudo isso pra deixar a gente falar sobre a folha, mas não tem nada a ver. Vai ter. A única coisa que eu tinha pensado agora, depois de tu falar isso, é
exemplo que tu tinha dado do topo da montanha, como se... Uhum. Sabe aquele exemplo que tu deu de como quando a chuva chove, né? Quando a chuva chove. Enfim, quando chove. E daí, o topo da montanha se espalha pelos rios. Então, eu pensei que poderia o caule ser esse topo da montanha e aquelas patinhas pro lado que a Gabi falou que são tipo raízes, seus rios, daí chove ali e vai pra ele. Estamos chegando lá. É que eu não quero falar, eu quero que vocês pensem. Mas é mais ou menos isso aí, Sofia. Tá? Então vamos chegar. Temos 10 minutos de aula. Eu quero fazer ainda hoje para vocês não ficarem curiosos, tá? Então vejam, pessoal, tá? Para dar continuidade, né? Eu falei que a gente tem um regime, né? Falar que o que a gente come faz parte do nosso regime, né? Ou seja, a água também tem um regime, se a gente for pensar, tá? E recebe esse nome mesmo, tá? Não tô criando aqui, inventando coisa, não, tá? É, regime das águas, tá? É essa variação das águas do rio ao longo de um ano, tá? Mas, prof, como é que varia a água do rio? Ora, o rio tá mais baixo, ora, o rio tá mais alto? Sim, varia por quê? Depende do que ela, depende do que abastece esse rio, tá? A maior parte dos rios do mundo, por isso que tem três mais aqui, ó. Em um regime se abastece, tá? Da chuva. A gente chama de pluvial, certo? Tem outros rios que se abastecem do descongelamento, né? Ou seja, da água que sai da neve e das geleiras. Daí a gente vai ter um regime que é nival ou glacial, ok? A gente vai ter regimes também que são mistos, né? Um rio pode se abastecer da água da chuva, tá? E da água que escorre, na verdade, do topo das montanhas, tá? Dessa neve, né? Ou dessa geleira, tá? Que vai escorrer, então, e vai alimentar esse rio, certo? A gente ainda classifica os rios, galera, como perene, que são os rios permanentes, ou intermitentes, que são os rios temporários. Ou seja, tem rios, inclusive aqui no Brasil, na região Nordeste, tá? Que deixam de existir, tá? Durante o período de estiagem. O que é estiagem? Falta de chuva, período de seca, tá? Então, esses rios que deixam de existir no período de estiagem, tá? São os rios que são intermitentes, ou os rios que são temporários. Intermitente, temporário, são sinônimos, perene, permanente, sinônimos também, tá? O rio Amazonas é um rio perene ou intermitente? Permanente, perene. Perenes. Perene, é um rio perene, tá? Por quê? A gente tem o rio Amazonas, inclusive, ele é abastecido, tá? Por a água descongelada, tá? Porque o rio Amazonas, ele não nasce no Brasil, né? Então, ele vai receber, inclusive, água que escorre da Cordilheira dos Andes, por exemplo. Tá? A gente sabe que o cume da Cordilheira dos Andes, né, em algumas partes, são congeladas. Então, o rio Amazonas, ele vai receber água desse descongelamento, tá? Desse gelo, certo? E vai receber água de chuva, né? O rio Amazonas está no meio de uma floresta que evapotranspira e, consequentemente, tem muita chuva, certo? Então, vai ser um rio que tem um abastecimento misto, tá? E é um rio perene, porque ele nunca vai secar. Ou melhor, perdão, ele nunca tem um período de estiagem, um período que desaparece, tá? Agora sim, tá? Reparem, um rio, tá? Ele tem um canal, ele tem a parte onde tá sempre com água. Mas eu tenho um leito que ele é maior, dá uma olhada aqui, ó. Quando chove muito, essa água aqui, ela vem até aqui em cima. Ela ocupa essa margem aqui, tá? E daí a gente chama de leito maior do rio, certo?
E aqui, então, o que a gente está vendo mais azulzinho, cinza, é o leito menor, é o leito que sempre está ali de um rio, tá? Outras imagens, e daí eu quero chegar na folha, tá? Reparem que um rio, então, ele é composto por algumas partes, né? Dá uma olhada nisso aqui, ó. A gente tem a nascente, que é onde nasce o rio, tá? Normalmente em relevos mais altos. A gente tem divisores de águas, tá? São as partes mais altas de uma bacia hidrográfica, certo? Que vão delimitar esse rio, tá? A gente tem o alto curso, é a parte que está mais acima do rio, tá? A gente tem o médio curso, que está na metade, certo? A gente tem o rio principal, olha aqui o rio principal, tá? A gente tem meandros. Meandros são essas curvas que os rios fazem. A gente também tem o baixo curso do rio, a parte mais de baixo do rio, até chegar à foz, tá? E daí a gente tem vários tipos de foz. Agora sim, galera. O que a Sofia falou tá mais ou menos certo, é mais ou menos onde eu gostaria de chegar com vocês, tá? Eu gostaria que vocês comparassem, tem 5 minutinhos de aula. Essa folha aqui, ó, com uma bacia hidrográfica, certo? É essa relação que eu gostaria que vocês fizessem, tá? Reparem que eu vou circular aqui. Os meus divisores de água. Quando eu contorno, eu sei que tá bem, bem fraquinho, né? Reparem que... Deixa eu ver se essa aqui vai pegar. Acho que vai, sim. Essa folha nada mais é do que uma bacia hidrográfica. Por isso que eu pedi para vocês fazerem essa experiência. O que tá circulado aqui, tá? Na cor preta, é o divisor de águas, tá? É o que vai dividir a minha bacia, certo? Faz sentido? Agora, eu vou fazer o seguinte. Eu vou identificar o meu rio principal. O meu rio principal... É o rio que vai do começo ao fim da minha folha. Ou seja, é aquela parte bem do meio da minha folha. Tá? Vocês podem fazer isso com a folha de vocês. Com outra cor agora. O que eu vou fazer? Eu vou identificar os afluentes. Os rios que são afluentes, que saem desses rios principais, tá? Cada um vai ter um diferente aí, porque cada um tem um tipo de folha diferente. A de manjericão é diferente da samambaia, que é diferente da... Então, vejam. O que eu fiz agora, saindo do meu rio principal, que está aqui em vermelho, eu identifiquei os rios que são afluentes. Eu consigo identificar mais alguma coisa aqui? Uma bacia hidrográfica? Talvez eu... Sim, tem o caninho da folha. Que sai para fora. O caninho. O que pode ser esse caninho? Ele deságua o rio. Ou onde deságua, ou onde inicia ele. Isso, nasce, tá? Então, esse meu cabinho aqui, eu vou denominar de nascente, certo? Em oposição, no lado oposto à nascente, eu vou ter o quê? No final do rio, onde deságua.
onde deságua, que tá aqui na tela, gente, ó. Como é que é o nome da onde deságua o rio? É o mar, um rio. Nascente? Foz? Foz. Nascente é onde nasce. Onde deságua é a foz. Tá aqui, ó, número 6 que eu tô circulando na tela. Tá? Então, no lado oposto à nascente, eu vou ter a minha foz. F-O-Z. Certo? Agora, eu mostrei para vocês no slide anterior. O que mais que eu consigo identificar aqui? Não ouvi. Ô, prof, eu acho que, tipo, eu não sei se é isso que tu tá falando, mas tem aquilo que a gente tinha falado antes, que era onde que nascia, e bem na pontinha da folha tem meio, é meio empinadinho, diremos, né? Eu não sei direito como explicar, mas sei lá, acho que é ali que deságua, então, se é ali que nasce, é ali que deságua? Não, peraí, ó, nasce num ponto, todo rio, tá? Tem um ponto que nasce. Aqui, na imagem que eu tô mostrando para vocês da tela, que é a que tá no livro de vocês, nasce aqui, ó, no ponto 1. Tá? Essa imagem, ela vai continuar no próximo slide, tá? Então, em oposição, no lado oposto, tá? A nascente, eu tenho a foz, que é aqui, ó. Que é onde deságua. Então, são lados opostos, Maria. Tá? Sim, calma aí. É, tipo, isso que eu tô tentando falar. É, a folha tem, tipo, aqui é uma folha normal. Aqui, diremos que é onde nasce, que é a pontinha que o pessoal tinha falado ali. Aqui tem mais, não é, tipo, é, e do outro lado, é meio mais, não, tipo, como se fosse onde ia pra desaguar, eu não sei. Isso, é o que eu tô mostrando aqui no... Vocês conseguem me ver, né? Do Sim. lado do slide. Sim. Então, eu estou mostrando aqui no meu desenho. O caminho seria a nascente. E a pontinha a foz. Tá? Acabou a aula, 10h10? Beleza. Não, era 11h05. 10h05, na verdade. Não, 10h10. Não, por causa que a aula de educação física começa 10h20. 10h10. A aula acaba 10h10, gente. Ok. Vamos fazer o seguinte, guardem esse papel, tá? Na próxima aula a gente vai continuar para ver outras partes de uma bacia hidrográfica numa folha de uma planta. Próximo mês, eu já risquei o papel com os desenhos. Tchau. Ô, prof. Bom final de semana, bom feriado. Até sexta-feira que vem. Alô. Oi, vem para aqui. Ficou tão bonitinho, amei. Fala, Sofia, não entendi. Não entendi. Mas já botei no Classroom. Ele tá tão bonitinho, tu vai adorar. Ai, que massa! Eu botei... Fez Maria o poema? Não, foi ontem que eu botei. Ah, eu vou ver, Sofia. Prof.